tivemos aqui a 10ª edição da Voz dos Jovens, que teve hoje a sessão final, obviamente um programa que decorre ao longo do ano. Começar por dar os parabéns a todos os jovens, 140 jovens, que tiveram uma participação absolutamente extraordinária, de 14 escolas públicas e privadas do concelho. Um enorme agradecimento aos professores, temos muitos professores que têm acompanhado ao longo dos anos os jovens que participam na Voz dos Jovens. E constatar aqui, para além de obviamente termos recebido as propostas dos jovens, termos ouvido e termos respondido àquilo, ou que já existe, ou que existe de outra forma, ou que não existe, e vamos, obviamente, dar seguimento naquilo do que foi proposto, dizer que é um trabalho absolutamente extraordinário, porque o que se pretende é exatamente isto, é que os jovens tenham uma palavra e uma voz ativa, e temos tido várias iniciativas no nosso concelho, no âmbito da educação, mas não só, que têm surgido do programa da Voz dos Jovens. E, portanto, os jovens também se sentirem que aquilo que aqui apresentam é levado à prática, é concretizado, eu diria que é a maior prova da importância deste programa. E termos terminado a sessão de hoje com o Sr. Presidente da Câmara a assumir o compromisso de reativarmos o Espaço S, que era algo muito desejado pelos jovens, eu diria que é o momento de maior felicidade que podemos ter nesta edição da Voz dos Jovens, uma vez que esse era um dos grandes objetivos. Estamos aqui na 10ª edição da Voz dos Jovens, trata-se do fórum final e foi fruto de um ano de trabalho onde estiveram envolvidas 14 escolas com o seu ensino secundário, públicas e privadas. Foram ao todo cerca de 140 alunos que debateram, refletiram, discutiram e formalizaram propostas na área da saúde mental, a felicidade e o bem-estar. Este ano, excepcionalmente, para além de um conjunto de propostas que trazem para a apresentação e discussão com o Executivo, trazem também uma carta de recomendação que esperam entregar em mão ao Sr. Presidente. Sempre gostei muito de falar, sempre gostei muito de associativismo, mas eu percebi um lado especial do associativismo desde que vim para este projeto. Eu estou cá desde o 10º ano, portanto já estou aqui há 3 anos. Conheci pessoas incríveis e acho que pude desenvolver capacidades de comunicação, debate de uma forma fenomenal, que me ajudou muito a nível pessoal, social e acho que futuramente a nível profissional também me irá ajudar. Além do mais, várias das propostas que nós já discutimos aqui foram implementadas, como por exemplo os transportes públicos no Concelho de Cascais ou toda a forma como os delegados e subdelegados são eleitos nas escolas do concelho.